3, 4. 1, 2, 3, 4. Ô Caio, Oi? aumenta um pouquinho a caixa 2 pro Montanha. Eu acabei de aumentar, vem agora. Valeu, fechou. Como que tá pra você, Rodrigo? Ficou legal agora? Bom. Oi? Ficou legal? Pra mim, tá um pouco ruim. O que você tá precisando? Eu tô achando que tá... Eu queria que ficasse tudo um pouco mais baixo e eu ouvisse mais minha voz mesmo. Mas aí na hora a gente vê. Não. Não, na hora que se passa, né? É na hora que se passa. Ô Caio, o Montanha falou que a guitarra tá do lado esquerdo dele.